Eu acredito que a minha voz tem potência, tem poder. Eu consigo superar as coisas porque eu acredito em mim mesma. E quando a gente acredita em si, a gente consegue, tipo, muito mais longe. Desde sempre, eu sou uma pessoa completamente fora do padrão do que as pessoas esperam. Eu fazia o máximo possível para me invisibilizar, me camuflar entre as pessoas e não aparecer. Não ser a pessoa que eu sou hoje. Pra mim é muito desafiador quando eu tô num lugar que eu não posso ser eu. Quando eu me separei, foi um momento muito duro. E eu fiquei num período, vamos dizer assim, que de luto, né? Em um certo momento da minha vida, eu falei: é muita cor desperdiçada dentro de casa na bad. Aí eu peguei a minha moto, fui acampar, fui pro Rio, Paraná, Minas, tudo de moto. A Yennefer, ela foi humilhada por pessoas. Isso são episódios que já aconteceram na minha vida. A cena que ela volta, né? E que ela aparece na festa, renovada, parecendo uma outra pessoa, foi exatamente o que aconteceu comigo. Veio alguma coisa em mim ali, eu falei, vou. E sambei na frente, dancei na frente. Essa primeira vez, né? Que eu tive a oportunidade de estar em evidência. O meu momento favorito é quando ela encontra a irmã dela e ela pensa: aqui eu tenho uma pessoa igualzinha a mim. E lá ninguém é igual a mim. Porque eu me vejo muito nessa situação. Eu sou a diferentona do grupo. Pra mim, o melhor momento da Nairobi é quando o Denver tá com a Mônica. Ela cria uma empatia pelo Denver, pela situação, pelo amor dos dois. Acho que ainda falta muito isso no mundo. Eu sempre corri muito atrás do que eu quero. Eu costumo dizer que eu sou a minha princesa. Eu me identifiquei muito com a Mivi, apesar dela ser uma personagem mais séria, carrancuda. Eu notei uma vaidade, mas é a vaidade dela. Ela é a princesa dela também. Eu sinto muito essa coisa da voz que estimula as pessoas a saírem dos seus armários, né? Demorou para eu construir a pessoa que eu sou hoje, para eu ser a mulher forte que eu sou, para eu ter a voz que eu tenho hoje, para conseguir empoderar outras mulheres. Empieza el matriarcado.